Amigos, estamos mais uma vez aqui de volta, né? Falar para vocês que ela continua disponível, essa maravilha de chácara, né? Sítio, como você queira chamar. Estamos aqui no Brejo de Santo Antônio, em Bodocó, Pernambuco, meus amigos. Ele aqui bem localizado, certo? Onde você pode fazer casa de morada, chácara para final de semana se alugar. Que o pessoal tem que agendar aqui, quem tem chácara, quem tem balneário sabe que o movimento é bem bom. Você tendo uma aí à disposição, o movimento não para, certo? Essa daqui com 6 mil metros quadrados, um pontinho de venda lá, caso você queira ampliar, fazer uma casa para morar, dá certo também. É, com piscina, poço, vazão, 10 mil litros hora, certo? Ó, um depósito com uns 40 mil litros. Aqui onde fica a frente da chácara, as margens da principal, a piscina ali, vocês estão vendo, certo? E caso você tenha interesse, você clica no link aí, vai ver o vídeo completo, certo? A gente baixou um pouco aqui para vender rápido, né? Do preço que a gente tava pedindo, a gente baixou um pouco. Vou deixar o preço aí na descrição e na capa do vídeo. Já vou deixar o preço aí para você que tiver interesse nessa maravilha entrar em contato com a gente. Você em linha reta para cá, a PS585 da sentido Araripina, Crato, Juazeiro, dá 5 km, né? Não chega a dar nem 5 direito. Voltando para cá, tem outro distrito nesse sentido aqui de feitoria, certo? Que dá uns 5 km, meus amigos. Pertinho, pertinho, tem todo comércio aqui nesse sentido. Essa principal passa aqui, ó. Ok? Vou sair aqui fora e mostrar pra vocês. Eu falei pra vocês, caso você queira ver o vídeo completo, a gente mostrou pra ali. Você clica no link e vê o vídeo completo, ok? Vou mostrar aqui a frente pra vocês verem. Quem não viu o vídeo anteriormente, vai ver agora. Olha os carregos da laranja, ó. Como é que tá, meus amigos, ó. Carregada, hein? Coisa linda. Muito coco, ó. Coco tudo safrejando, ó. Certo? Aqui a frente, ó. Certo? Olha, ó. Aqui é um lugar que tem muita chácara, muito sítio, meus amigos. Top demais. Daqui pra vila, só o que tem é sítio bacana, certo? A gente vai ficar por aqui. Se você interessar aí, entre em contato com a gente. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, meus amigos.